Hello, 9th grade, how are you guys doing? So, today's class and today's video content class, we're gonna be working with bank vocabulary. Okay, all the words related to bank and all that it involves. Actually, all the financial stuff that we have related in our daily lives, so we're gonna be exposing here today. And I'm gonna be passing for you the vocabulary because there's a thing that you have to do as homework. And this thing is, you guys gonna be creating a dialogue between two or more people, you decide, but it's a dialogue, so at least two people, of course, not the person talking to his own conscience. So you're gonna be working with two or more people, you decide how many, doesn't matter. So you guys gonna be creating it on Word platform, or else you're gonna be creating in the paper, and you're gonna be taking a picture or just uploading the file to the Google Classroom. Okay, no pictures in my WhatsApp, please, no pictures on my social media, only on Google Classroom, in your classroom there. So the objective is vocabulary bank account, vocabulary from bank, and also a dialogue, okay? Both things that you have to, for this class today, that you have to work with this class today. In this class today, oh my God, I'm crazy, but that's good. The first thing is, I'm gonna be putting an audio explaining all the vocabs that I'm gonna be passing to you on your screen, not my face, only the words and the audio explaining it. And then I'm gonna be exposing some sentences, some phrases already made, making use of these vocabs, okay, to help you. So let me explain just the homework again, to not have like misunderstandings. Então, para não ter um misunderstanding, um mal entendido, porque eu falei só em inglês, nós temos a homework, que é criar um dialogue, diálogo. Vocês já estão acostumados a fazer. Two people at least. Mínimo duas pessoas, certo? Mas pode ser mais também. O vocabulário vai ser sobre financial e bank. Então, tudo que é relacionado a financial things, financeiro, e bank, banco. Ah, mas eu não convivo num sistema de banco. Vocês estão quase convivendo já. Na verdade, a maioria de vocês já faz um monte de coisa aí de banco, de conta, de não sei o que lá. Então, a gente vai estar aprendendo um pouquinho mais. E caso vocês não saibam de algumas coisas, eu também vou estar explicando no áudio o que, que é. Então, não vai ficar perdido, vocês não vão ter só o vocabulário e o que, que significa, pronto, acabou. Eu explico o que, que é também, ok? E aí, vocês vão criar esse diálogo. Não tem mínimo de falas, porém, sejam criativos. Porque diálogos pequenos são diálogos ruins, ok? Aí seria uma small talk, não seria um diálogo. Beleza. Então, criem diálogos grandes, diálogos com context, contexto, bacaninha, utilizando o vocabulário que foi passado, e aí vocês podem utilizar outras palavras. Quem precisar utilizar tradutor online ou dicionário online, lingui.com ou DeepL, tá aí na tela de vocês. Não usem Google Tradutor, não usem outro tradutor online, porque vai dar ruim, ok? Então, terminou lá o diálogo, quem criar no papel, ok? Quem quiser criar online já e subir arquivo para o Google Classroom, não tem problema. Posta lá no mural da sala de vocês, beleza? Super simple. Let's get started. Vamos começar então com o vocabulário para o vídeo não ficar muito grande. Follow the vocabs. See you. Galerinha do nono ano, bora lá então. Falei pra vocês que ia trazer o vocabulário sobre bank. Então, bank, primeiramente, banco, certo? Já a primeira coisa que a gente tem aí. Mas essa blusa aqui tá legal hoje, hein? My God. Vamos lá, então. Vocabulário de bank. Bank é banco, lugar, financial, money, cash. E a gente vai trabalhar com esses vocabulários relacionados. Tudo que é financially, tudo que é financeiro, ok? Não somente relacionado ao banco, mas relacionado às pessoas, o que as pessoas fazem com essas coisas. A gente vai entender um pouquinho melhor. Para começar, a gente vai ter o loan. Loan significa empréstimo, ou seja, você precisa comprar algo, você precisa fazer algo e precisa de um dinheiro que você não tem. Então você vai ao banco e tenta um loan, um empréstimo, certo? O banco vai te emprestar um dinheiro e você vai ficar devendo. Coisa ruim, ou seja, né? Não façam isso. Next one, credit card. Credit card, facinho, igual ao português. Cartão de crédito, certo? Uma coisa que não é de Deus. Debit card, já é de Deus, tá vendo? D de débito, de Deus. Debit card, cartão de débito. Vocês também conhecem, né? Mais simples. A gente não fica devendo ninguém, você só gasta o que você tem.
Okay, check. Check é similar to português, similar, então é cheque. E depois nós temos as expenses, as despesas. Assim que a gente compra muita coisa ou que a gente gasta muita coisa, obviamente tem despesas fixas, despesas que não são fixas, e aí a gente tem essas expenses para a gente pagar. E tem uma coisinha muito negativa também, que quando o banco te dá um crédito e você faz uso desse crédito, quando você não tem mais dinheiro na sua conta, quando você não tem mais esqueci a palavra, você não tem mais dinheiro na sua conta, digamos assim. O banco te dá um crédito, e esse crédito você utiliza, porém fica devendo o banco. Isso se chama cheque especial. E cheque especial em inglês a gente chama de overdraft, ok? Então, sempre que você gasta tudo que tem na sua conta, o banco vai lá e te empresta um dinheirinho sem você ver, às vezes, na maioria das vezes. Quando você vê, você está devendo. Então, isso se chama overdraft. Próximo. Sempre que a gente vai fazer alguma coisa na conta, sempre fica gravada, tipo um histórico. E esse histórico se chama extrato. E o extrato a gente chama de statement. Statement. Aí nós lemos uma palavra que se chama bills, aparecendo aí na tela, com dois significados em inglês. Bill pode significar tanto contas, electricity bill, water bill, gas bill, ok? Insurance bill, que são contas. Contas que a gente paga normalmente, energia, água, gás. Ou também pode ser a cédula, a nota de dinheiro. Então, dollar bill, real bill, euro bill, ok? Em seguida, nós temos deposit. Deposit que é simples, dá até para entender já pela palavra em si o contexto que seria. Ou seja, você vai depositar, você vai colocar dinheiro ao banco, no banco. Withdraw. Withdraw significa sacar dinheiro. Você vai ao caixa eletrônico, retira o seu dinheiro, vai ao banco, retira o seu dinheiro. Isso se chama withdraw. Próximo que nós temos são os purchases. Purchase é uma coisa maravilhosa que se chama fazer compras, aquisições. Tudo que a gente compra pode ser physical, online, é um purchase, certo? Então, purchase, aquisição ou compra, o que nos gera muitos expenses, o que não é legal. Essa parte não é legal. O purchase até ali é bacaninha. O resto não. Próximo, cash machine. Cash, dinheiro, certo? Machine é máquina. Então, máquina de dinheiro seria um caixa eletrônico, que nem sempre vai estar escrito cash machine. Pode estar escrito ATM, que são as siglas ATM, que vocês vão ver em airports, vocês vão ver em bus stations, em shopping malls, ok? Depois do cash machine, nós temos conta. Assim como nós temos Instagram account, Facebook account, a gente tem a bank account, nossa conta do banco. E a conta do banco, ela pode ser a conta corrente, que é uma conta que a gente sempre tem acesso, a gente sempre coloca dinheiro, tira dinheiro, faz transferência. Então é uma conta que se movimenta. E em inglês a gente chama de checking account. Checking account. E em seguida a gente tem a saving account. Save é guardar, salvar. Então o saving account seria conta poupança, ou seja, a gente não mexe no dinheiro, o dinheiro fica ali rendendo. Rendendo o quê? Interests. O que que seria rendendo interest? Interest seria os seus juros, certo? Os juros que vai rendendo esse dinheiro, que você empresta ao banco e aí vai dando uns centavinhos, microcentavos, certo? Isso se chama interest, os juros. Depois que nós temos as contas, o dinheiro vivo, assim que a gente falou de credit card, debit card, check, quando eu faço um purchase, uma compra, I'm gonna buy something em dinheiro vivo, o dinheiro vivo eu chamo de cash, ok? I'm buying in cash. I'm paying in cash. Pagar em dinheiro vivo. E aí o banco também tem um ponto positivo que a gente pode fazer um investment. Um investimento, ou seja, vai render mais dinheiro. Next one, falei dos nossos interests, os juros. E aí a gente faz o payment. Até mencionei aqui quando a gente faz o purchase. A gente vai pagar em cash, em credit card, a gente faz o payment, o pagamento. Ok. Sempre que a gente utiliza o money para fazer um purchase, pode ser o purchase de uma house, um apartment, um shoe, um clothing item, or something like that, objects, materials.
você tem as prestações, assim quando você compra, por exemplo, por credit card, certo? Então, todo mês vai vir uma prestaçãozinha ali do que você comprou. E essas prestações a gente chama de installments. Installments. E sempre que a gente faz um purchase, gera um receipt. Receipt é um recibo, então pode ter um receipt do supermarket, do bank, pode ter um receipt do restaurant, do clothing store, shoe store, whatever store, tem o receipt, certo? Que mostra o que você comprou e quanto você gastou. Que aí você tem um controle, você faz um balanço, um equilíbrio do que você gastou naquela compra, naquele mês. Anyways. Quando a gente vai ter o acesso à nossa bank account, certo? Que pode ser a nossa checking account ou a nossa saving account, a gente tem que colocar o password, a senha. Só que a senha do banco em si, da nossa account, ela é chamada de PIN number. PIN number, ok? Então, PIN number, senha de banco. E quando a gente vai fazer um purchase, geralmente uma compra, antes, para a gente garantir que a gente tem money enough, dinheiro suficiente, que a gente consegue ter um budget, um orçamento bacaninha para a gente comprar alguma coisa, a gente entra no application, no aplicativo do banco, e checa o nosso balance. O nosso balance, que é o nosso saldo, ok? E no application, no aplicativo do banco, a gente também consegue fazer uma transfer, uma transferência de dinheiro para outros banks, para outros bancos ou para outras accounts do mesmo bank. E por fim, quando eu faço um purchase in cash numa loja, physically, sempre, obviamente, né? Até então não sei se algum online faz isso. Mas a gente pode, por exemplo, se você compra algo que custa R$ 50, R$ 50, certo? Você não tem R$ 50 ali, você tem uma nota de R$ 100, R$ 100. A pessoa vai ter que te devolver um troco de R$ 50, 50. A palavra troco em inglês a gente chama de change. Change, que também é troca, ok? Então, faz até um sentidozinho. A pessoa vai trocar ali, ela vai pegar o seu dinheiro, te dar o dinheiro dela. Ou seja, seria o troco, o que equivale ali a parte que ela tem que te dar, certo? Então esse é o change. E é isso aí, galera. Então esses são os vocabulários. Lembrando, o objetivo é criar um diálogo onde vocês vão trabalhar com essas questões de bank, ok? De financeiro. É mínimo 2 pessoas, não tem mínimo de falas, mas pelo amor de Deus, consciência aí. Vamos criar um diálogo bonitinho, certo? Inventa um nome para as pessoas. Pode ser um diálogo no banco, pode ser um diálogo em casa, pessoas falando sobre o banco, pode ser o diálogo de uma pessoa desesperada porque não tem dinheiro para pagar o banco, ou uma pessoa que está pensando em fazer um loan, ela está fazendo future plans, planos futuros. Gramática vocês já tiveram nas outras aulas anteriores. Entra no YouTube, dá uma revisada em todas as gramáticas que a gente viu para vocês conseguirem criar presente, passado, futuro, o que vocês quiserem e façam uso desses vocabulários que eu passei para vocês hoje, ok? Bye bye guys, see you then. See you on our lives, okay? On Wednesday, do not forget our lives. Bye bye. Fala aí, turma, beleza? Professor Igor na área aqui, voltando das férias. Como as férias de vocês foram boas, espero que tenham sido. A minha, eu aproveitei para estudar. Espero que vocês também tenham aproveitado para estudar bastante, porque as férias também nos pede isso, né? Mas agora nós estamos voltando às atividades online. Espero que daqui um tempo nós possamos estar todos juntos, né, na escola, porque é o que nós mais gostamos de fazer, nós professores mais gostamos de fazer é estar perto de vocês, passando o ensinamento para vocês. Certo? Hoje eu vim propor uma atividade para vocês aqui, bem simples de se fazer, bem facilzinha, que a gente vai precisar de 2 tampinhas. Estou com 2 tampinhas na mão. E um tabuleiro que pode ser feito no papel. Eu fiz um papel com um tabuleiro de 10, 10 casinhas. Como que vai ser feito o jogo? Primeira opção, você tem que ter 2 pessoas ou mais pessoas também, não importa, certo? Eu gosto de jogar com 2 pessoas porque é mais rapidinho, mais fácil de se resolver.
duas pessoas. Jokenpô, pedra, papel e tesoura. Quem ganhar, avança uma casinha. Até chegar a casinha de número 10. Primeira forma de se jogar. Segunda forma, pega um objeto para se esconder atrás, em uma das mãos. Escondeu em uma das mãos, coloca para frente. Quem está jogando contra você, tenta adivinhar. Se essa pessoa tentou adivinhar e errar, você vai avançar uma casinha, certo? Mas se essa pessoa tentar adivinhar e acertar, ela avança uma casinha e esse objeto passa para ela esconder, certo? Até chegar à casinha de número 10, a última casinha. Bem simples de se fazer. Mas como todo jogo é bom quando se tem uma prenda para se fazer no final, quem chegar primeiro fala qual a prenda que quem não venceu vai fazer, certo? Então, como um bom professor de educação física, quero ver a saúde de vocês e de quem vocês vão fazer essa brincadeira. Eu proponho que vocês façam polichinelo, proponho uma quantidade de polichinelo, quantidade de agachamento. É bom também se fazer esse exercício. Quem chegar por último na casinha, bebe um copo com água, que isso também vai passar vocês a se hidratarem aí, né? Então é isso, um exercício bem facinho de se fazer. Eu quero deixar para vocês aqui uma ótima retomada às aulas, né? Espero que vocês acompanhem aí, que todo mundo siga firme nas aulas, beleza? Um abraço do tio Igor, fiquem com Deus, até mais!